Então, beleza. Como é que é o negocinho? Vai subindo, então. Você achou, Edinho? Eu dei uma adiantadinha na parte da entrada. Minha vida. Eu dei uma adiantadinha. Quando penso em ajuda, então não. Quando penso em ajuda, então não. Deixa eu fazer esse ajuda. Quando penso em ajuda, então. Daí, lá, esqueci o resto da letra, falando, tentando, eu acho. Vamos ver se esse aqui é uma erra letra. Quantos minutos mais ou menos? Hã? Quantos minutos mais ou menos? Oi? Quantos minutos mais ou menos? Quantos minutos? É. A música? É. Tristezas e lutas que perdi. Merenda agora, hein? Santo Deus, amado Pai, que habita as alturas dos céus, queremos agradecer a Ti, Senhor, porque Tu és um Deus grandioso, um Deus maravilhoso e que nos enxerga, mesmo sendo nós tão pequenos. Pai querido, nós estamos nesse momento gravando. Para que esse trabalho, Senhor, possa servir para louvar o Teu nome. E mais do que isso, que sirva para influenciar pessoas a conhecer o amor de Jesus. Vem agora, Jesus, entregue tudo a Ele. As tristezas e lutas que perdidas estão. Quando penso vou cair, o Mestre acalma o mar. Quando sinto as fortes ondas, sustém na provação. Ele me ama, sei que está, me sustenta, guia meus passos.